Tem notícia. E eu queria saber muito a respeito dessa história do Desenrola. Vamos contar essa história aqui para a nossa audiência. O governo está finalizando os detalhes de um programa chamado Desenrola. O que é esse programa Desenrola? É para a renegociação de dívidas de pessoas físicas, que é uma das promessas de campanha de Lula nas eleições. E na novidade é que o governo pretende criar um fundo para permitir a renegociação de até 50 bilhões de reais em dívidas de 37 milhões de brasileiros. E um dos focos agora é quem tem dívida até 100 reais, quer dizer, a pessoa está devendo 100 reais. O que vai acontecer? O perdão dessas dívidas. São 3 milhões de brasileiros nessa situação. Essa iniciativa está sendo discutida numa reunião de Lula, Geraldo Alckmin, que é o vice-presidente e também ministro, e também o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, além do ministro da Casa Civil, Rui Costa. Vamos lá, pegando esse ponto do programa, Kupfer, é interessante, quer dizer, perdoar as dívidas de quem tem 100 reais em dívidas, isso é bom para o Brasil? É bom para a economia brasileira? É bom para os brasileiros? Olha, vamos tentar falar um pouco no atacado, porque esse varejo do Desenrola, na verdade, continua enrolado. Tanto que já nessa notícia bem frouxa sobre o programa, já se fala que em agosto, setembro, ele teria o seu processo normal mais acelerado funcionando. Bom, então, no atacado, Fabíola, o problema é o seguinte. Existem números mais recentes de abril da Confederação Nacional do Comércio, existem mais de 70 milhões de brasileiros inadimplentes. Não é endividados, endividados têm mais. Inadimplentes é que não estão conseguindo pagar as dívidas que contraíram, as dívidas que contrataram. Um terço desses inadimplentes tem dívidas até R$500, que é um número mais razoável. Os R$100, como você mesmo disse, é a conta que o governo conhece, são de 3 a 4 milhões. No conjunto de 70 milhões, é um número pequeno. É um número pequeno, embora sejam aqueles provavelmente mais vulneráveis. Os problemas dessa inadimplência, dessa dívida não paga, é o seguinte: a maior parte delas, a principal delas, é com serviços públicos, por exemplo, conta de luz, que é um problema muito, muito sério. O pessoal está atrasado nas contas de energia, por exemplo. As concessionárias possivelmente estão segurando o negócio, essas dívidas já devem estar se acumulando por mais de 3 meses. Esse é um problema seríssimo, que precisa de uma solução e, enfim, o governo é também para isso, é para caminho. Você trouxe aí a complexidade da história. Mas é bom ou não, por exemplo, você perdoar a dívida de quem deve R$100? Olha, eu acho que, nesse caso, pessoal bastante vulnerável, é bom. E, no geral, é melhor ainda renegociar, porque uma inadimplência, um endividamento desse tamanho é um freio na possibilidade de o país melhorar a economia, o ritmo de atividade crescer e as pessoas, enfim, consumirem mais o que precisam e, se Deus quiser, até o que não precisam, até os seus supérfluos, que também são todos filhos de Deus. Então, o Desenrola é um programa fundamental para desenrolar a economia brasileira. O problema é que é um problema complexo. E, para desenrolar esse problema, é uma coisa que exige bastante estudo e soluções criativas. Esse fundo, por exemplo, é uma boa ideia, não é uma má ideia. O fundo vai absorver as renegociações, ou seja, os credores vão ter estímulos a renegociar melhor com os seus devedores. O estímulo principal, Fabíola, que um credor tem para renegociar é o seguinte: ele entrega alguns anéis para não perder os dedos. É melhor, todo banco sabe disso e muitas empresas também sabem, que é melhor você receber pelo menos parte do que devem a você do que não receber nada. Então, o primeiro estímulo é natural, já é normal a renegociação. Sim. Mas, de fato, você... uma ação pública, né, inteligente, estimular ainda mais, encorajar ainda mais os credores a renegociar é muito importante. E, para o momento da economia brasileira, alguma coisa que tenha sucesso nessa área, Fabíola, é muito importante.